vamos ver algumas propriedades do MDC e do MMC, propriedades bastante úteis que aparecem em provas. Primeira propriedade: o produto de dois números sempre é igual ao produto do seu MDC pelo seu MMC. Isso é mais ou menos fácil da gente entender por quê, né? Quando a gente calcula o MDC, a gente pega todos os fatores com os menores expoentes. Quando a gente calcula o MMC, a gente pega todos os fatores dos dois números com os maiores expoentes. Vamos pegar um exemplo aqui. 48 e 30. O 48 é 2 elevado à quarta vezes 3. O 30 é 2 vezes 3 vezes 5. A gente pode considerar que aqui a gente tem 5 elevado a 0. 5 elevado a 0 é igual a 1. Quando a gente for calcular o MDC, nós vamos pegar os fatores com os menores expoentes. Então, esse 2 aqui vai fazer parte do MDC. O 3 também vai fazer parte do MDC, porque ele aparece nos dois. E esse 5 elevado a 0 vai fazer parte do MDC. Ou seja, vai ficar 1, porque a gente não pega o 5, na verdade, quando está calculando o MDC. Para calcular o MMC, a gente pega todos os fatores, só que com os maiores expoentes. Então, esse aqui vai fazer parte do MMC, esse aqui vai fazer parte do MMC, e esse aqui vai fazer parte do MMC. Então, quando a gente pega os fatores que vão para o MDC e os fatores que vão para o MMC, nós estamos pegando todos os fatores da multiplicação entre esses dois números. Então, quando a gente multiplica dois números, é a mesma coisa que multiplicar o MDC pelo MMC. Então, esse tipo de questão cai assim em prova. O produto do MDC pelo MMC dos números é 120. Um desses números é 6. Qual é o outro? Então, você sabendo o produto e sabendo qual é um dos números, você automaticamente pode achar o outro número. Outra propriedade do MDC e do MMC. Quando você vai calcular o MDC e o MMC entre números tais que um número é múltiplo do outro. Por exemplo, 40 e 120. 40 é divisor de 120 e 120 é múltiplo de 40. Então, o MDC entre eles é o menor deles. E o MMC entre eles é o maior deles. Essa aqui é mais uma propriedade interessante do MMC e do MDC que muitas pessoas não conhecem e alguns problemas ficam bastante difíceis quando a pessoa não conhece essa propriedade aqui. Ela diz o seguinte: dados dois números e dado o MDC entre eles, um número é igual ao MDC vezes o número natural X e o outro número é igual ao MDC vezes o número natural Y, onde X e Y são números primos entre si. É claro que esses números X e Y têm que ser primos entre si, porque se eles não fossem primos entre si, se eles tivessem um fator comum, esse fator comum ia fazer parte aqui do MDC. Então, sempre vamos ter aqui números primos entre si. Vamos mostrar isso aqui com um exemplo numérico que fica mais fácil da gente entender. 240 e 90. O MDC entre esses dois números é igual a 30. Então, eu posso escrever que o primeiro número, 240, é igual ao MDC vezes 8. E o segundo número, que é 90, ele é igual ao MDC vezes 3. Esses números 8 e 3 que estão aparecendo aqui correspondem aos números X e Y. Quer dizer, quando você divide cada número pelo MDC entre eles, os resultados das divisões vão ser dois números primos entre si. Então, isso aqui é útil para resolver problemas do tipo o MDC entre dois números é tanto e o produto é tanto. Que números são esses? Então, nós vamos ter que usar essa relação. Daqui a pouco eu vou colocar exemplos, vamos ver que isso aqui vai ficar bem claro. Outra relação interessante entre dois números e o seu MMC. Dados dois números A e B,
O MMC é igual a x vezes a e ele também é igual a y vezes b, onde x e y são primos entre si. O que, que isso significa? Vamos pegar aqui esses dois números, 72 e 720. O MMC entre eles é 360. Então nós podemos escrever, o MMC é igual ao primeiro número, que no caso é 72, vezes 5. E o MMC também é igual ao segundo número, no caso, vezes 3. E esses números, 5 e 3, são números primos entre si. Então, essa é uma propriedade que tem entre números e o seu MMC. Dados dois números A e B quaisquer, o MMC entre eles pode ser escrito como x vezes um número ou então y vezes o outro número, onde x e y são números primos entre si. E essa é uma outra relação muito interessante que existe entre dois números, o seu MMC e o seu MDC. Aqui nós temos o MMC e aqui nós temos o MDC. Nós já vimos que um número A, ele pode ser calculado como o MDC vezes X, da mesma forma como o número B pode ser calculado como o MDC vezes Y, onde esses números X e Y são primos entre si. Então tem certos problemas que aparecem assim, o MMC de dois números é tanto e o MDC de dois números é tanto. Calcule quais são esses números. Então, nós temos que descobrir quem seriam esses números x e y primos entre si para poder resolver o problema. Vamos ver um exemplo aqui. Digamos que nós tenhamos esses dois números aqui, a igual a 160 e b é igual a 120. O MMC entre eles é 480. E o MDC entre eles é igual a 40. Eu posso escrever então que o número A é igual a 4 vezes o MDC. E o número B é igual a 3 vezes o MDC. E esses dois números aqui é como se fossem aqueles x e y primos entre si. Então eu posso escrever o seguinte: o MMC é igual a x vezes o MDC vezes y. Então, a relação que existe entre o MMC e o MDC. Eu tenho que ter aqui dois números primos entre si e o produto desses dois vão dar o número A e o produto desses dois vão dar o número B. Parece simples? Com o exercício vai ficar mais fácil ainda. Esse aqui que é um problema que caiu na prova do Colégio Militar, que para resolver a gente precisa conhecer aquela relação que a gente acabou de mostrar. O produto de dois números é 180 e o MDC vale 3. Qual é o MMC? Olha, vamos usar aqui aquela relação que diz que o produto de dois números é igual ao produto do seu MMC vezes o seu MDC. Relação importantíssima que todo mundo tem que saber decorada. Então, o problema dá que o produto de dois números é 180. Então, isso aqui vale 180. É igual ao MDC, que vale 3, vezes o MMC. Então, daqui a gente conclui que o MMC entre os números é 180 dividido por 3, que é igual a 60. Tá? Então usamos essa relação aqui, que é muito útil, ela vale sempre para dois números e o MMC e o MDC entre esses dois números. O produto dos dois números é igual ao produto do MDC pelo MMC. Outra questão do Colégio Militar, a quantidade de múltiplos comuns de 7, 15 e 45, que são maiores que zero e menores que 1000 é... Bom, múltiplos comuns, olha só, o MMC não é o único múltiplo comum entre dois ou mais números, ele é o menor deles. Vamos encontrar o menor múltiplo comum desses números aqui. O MMC entre 7, 15 e 45 vale
Eu adoro fazer isso. Isso aqui vai dar 9 vezes 5, 45. 45 vezes 7, vou fazer mais uma vez. Prontinho. 315. Então, veja bem. 315 é o menor múltiplo comum desses três números aqui. Agora, ele não é o único. É o menor deles. 315. Se eu pegar o dobro desse número, ele também é um múltiplo de 7, 15 e 45. Só que não é o menor múltiplo comum. Tem mais algum outro? Tem. Se eu pegar esse número e multiplicar por 3, eu vou ficar com 945. Então, eu tenho o MMC, o dobro do MMC e o triplo do MMC. Todos eles são múltiplos comuns desses três. Mas apenas esse vai ser o menor. Tem outros maiores. O problema aqui é que a gente encontre quais são os múltiplos comuns que sejam maiores que zero, porque o zero sempre é múltiplo comum. O zero ele não quer. E menores do que mil. São esses três aqui. Então, o que o problema pede? A quantidade de múltiplos comuns entre esses três, que são maiores que zero e menores do que mil. Temos 1, 2 e 3. Mais um probleminha que caiu na prova do Colégio Militar. As letras P e Q representam algarismos do número 8P7Q. Sabe-se que esse número é divisível ao mesmo tempo por 2, 3, 5, 9 e 10. Podemos afirmar que o valor de P mais Q é igual a... Então, o número é esse aqui. 8P7Q. Onde Q é o algarismo das unidades, P é o algarismo das centenas. É, o problema aqui é que ele seja divisível por 2, 3, 5, 9 e 10. Vamos ver então primeiro aqui a divisibilidade por 2. Aliás, por 2 e por 5. Olha, para ser divisível por 2 e por 5, automaticamente ele vai ser divisível por 10. E para ele ser dividido, para ele ser divisível por 10, o algarismo Q tem que valer quanto? Q igual a zero. Então tem que ser alguma coisa que termine com zero para poder ser divisível por 10 e, em consequência, vai ser divisível por 2 e por 5. Então eu já garanti que o número seja divisível por 2, 5 e 10. Agora, o problema também quer que ele seja divisível por 3 e por 9. Ora, então basta obrigar o número a ser divisível por 9, porque se ele for divisível por 9, automaticamente será divisível por 3. Então, para fazer que ele seja divisível por 9, é fazer a soma dos algarismos ser múltiplo de 9. Soma dos algarismos: 8 mais P mais 7, o que eu já sei que vale 0, tem que ser múltiplo de 9. 8 mais 7 são 15, então eu fico com 15 mais P, tem que ser múltiplo de 9. Para 15 mais P ser múltiplo de 9, o P tem que valer quanto? Tem que valer 3 para poder dar 18 aqui, né? Então, o P vale 3. Descobri o valor de P, que é 3. O valor de Q eu já tinha descoberto, que vale 0. Então, o problema pede. Podemos afirmar que o valor de P mais Q é... O valor de P mais Q é 3 mais 0, que dá 3.